Fala galera aqui do canal, tô trazendo um vídeo aqui pra vocês de skate de corte. Fez um, deu certo, mas a babá não quer ser. Aparecer no meu canal. Aí esse, a outro deu falha no envio. Agora eu vou tentar fazer isso aqui. Tá certo, né? Ah, é, 540 Big. Backside. Ei, ei, dista-me. Oh, oh. Big Spin. 540 Pop Swift. Backside 540 Pop Swift. Ah, velho, deu erro o negócio. Backside 540 Pop Swift. Ai, encaixou bem. Não, tô errado. Agora esse vai dar certo.